Pessoal, estou aqui em mais um vídeo e hoje estou aqui com a minha mãe. Olá, exatamente. E hoje a gente vai jogar o The Grinch Escape. A minha mãe não sabe jogar muito, vou ajudar ela. Então, a gente precisa escapar. O Grinch nos prendeu. O Grinch é muito malvado, quer roubar o Natal e odeia o Natal. Então, nós precisamos escapar do Grinch. Esse Marcelo ali. Eu vou correr. Mãe, você sabe que correr não adianta, né? Afinal, primeiro porque a porta é trancada. Eu vou correr. Você tá flutuando. A gente precisa escapar de algum jeito. Eu acho que eu preciso de ajuda. Enquanto isso, fica esperando na porta, ok? Ok. Eu consigo destruir. Achei a chave. Calma, cadê a chave que eu acabei de pegar? Onde desapareceu? Ah, ok. Chave. Vem aqui, mãe. Ai, ai, ai. Ai, tô batendo na parede. Ai, não entra. Ah, pra mim foi. E pra você? Pra minha mãe não foi, né? Oh, abre. Pra mim abriu, mas pra você não. Então, vou ajudar minha mãe e já volto. Então, vamos lá. Tá bom? O Grinch tá planejando roubar os presentes daquela cidade. Pra você tá? Pra mim tá também. Então, o meu foi meio atrasado porque eu fui com ela primeiro. Então, o que você tá vendo, mãe? Uma grande árvore de Natal. Ai, nossa, a mãe andou pra trás. Tá. Aqui tem um Grinch. Ele quer que a gente roube os presentes. Tá bom, vai estar tudo errado. Eu sei porque, primeiro, porque essa cidade tem povo. E o povo tem cidade. Será que um presente já dá? Porque tá dizendo lá em cima um presente. Vamos lá. Calma, vou ajudar minha mãe aqui. Na verdade... Pronto, minha mãe vai aparecer. Disse, eu prevejo isso. Entra nessa portinha que tem um Grinch falando. Uhum. Tá bom, não encosta na luz vermelha. Ó, minha mãe tá que nem o Flash. Mas esse tão Flash errou. Agora eu vou ir aqui e vou esperar você. Vem, mãe. Tô indo, calma. Ó, chegou rápido, hein? Vamos agora aqui. Oh, o chão tá sem escada. Pra você o chão tá com escadas? Não, não tem escada. Então nós vamos cair ou... Na verdade tem escada, mas a escada não carregou muito bem. Ou do pulo duplo. Tá bom? Não encoste nos dentes. Muito menos aqui. Cuidado, mãe. Ah, encostei. E você também. E agora? Vamos de novo. Não, acho que eu não preciso cortar o vídeo, né? Vai ficar meio sem graça. Então vamos aqui. Como sempre, eu vou chegar lá e vou esperar minha mãe. Aqui tem os duendes. Pula, pulo duplo. E ali tá o final. Quer ver eu batendo duende, caindo no chão? Olha, pra mim eu encostei, não sei. Só isso. Ok. Vamos aqui na porta.
e eu vou esperar minha mãe chegar, né? Sim, ok. Agora eu vou cortar o vídeo que ela vai aparecer. Na verdade, cortar não, ela vai aparecer perto. Então, a minha mãe apareceu aqui, ó, ó, ó. Apareceu como se fosse nova. Então, vamos lá. Vamos, mãe, me siga. Ali tem uma turbulação, será que é pra gente ir lá? Vamos ver. Ai! Ui, tô bugado, tô andando sozinho. Pronto, agora já posso voltar. Vem, mãe. Opa. Sabe aqui, ó, aqui. Eu ainda me sinto mal por roubar o Natal. Você pode... Cadê você? Eu fui na turbulação. Turbulação é aqueles negócios de rajada de vento. Tá bugado. Tá bugado? Não. Calma. Vai. Então, a minha mãe já pegou a chave. E eu ainda perdido no labirinto. Vem, Rafa. Vem logo. Vem, Rafa. Eu tô te esperando. Ok. Calma que o tempo é curto. Não, o tempo é longo. Longo. Nem... Longo. Longo. Aqui tem os duendes. Tá tudo... Quase nada carregou aqui, ó, menino. Não tá funcionando. Acho que não é, não. Ou será que eu passei? Ou será que eu fui? Passei ou fui? Vou ter que dar reset. Então, esse foi o vídeo. Eu não vou gravar tudo, sabe? Primeiro, porque minha bateria tá acabando. E segundo, porque... Porque não tá funcionando. E agora eu vou usar da minha mãe. Na verdade, não dá pra usar da minha mãe. Então, esse foi o vídeo. Espero que tenham gostado. Deixe o like, se inscreva no canal e ative o sininho de notificações. Pra... Fui!